Magic Beans, Magic Beans. Hello, Infantil 4. Vamos pegar o nosso livro, Ângulo de Atividades de Inglês. E a gente vai lá no final dele, na página 6 de destaques. Olha quem está aqui. Magic Beans, Magic Beans, turning to a beanstalk. Vamos destacar esses cartõezinhos e utilizar em uma atividade lá na página 18? Let's go! Tcharam! E agora vamos colocar em ordem, igual a gente observou o crescimento do pezinho de feijão que a gente plantou, beanstalk. Vamos lá? A primeira fase foram os feijões, beans, magic beans. E depois, stalk, ok? The stalk. And finally, the beanstalk. Let's sing. Enquanto eu vou colando, a gente vai cantando. Magic beans, magic beans, turning to a beanstalk. Time to say goodbye. Kisses. See you. Bye bye.